Estranho. É. Parece que acabamos achando a tal base. É o meu avô. Hã? Como você sabe? O nome na medalha. Ele foi assassinado. Como sabe? Olha isso. Uma faca. Eu sinto muito. Tem certeza que é ele? É ele, sim. O que é isso? Um diário. Não, não! Jack, como tem coragem? Mas que diário é esse? É o diário do meu avô. E o que tem aí? Será que tem o nome do assassino? Avançamos 20 quilômetros com 4 soldados. Veja nas últimas páginas. O território é inóspito, mas eu sei que nosso líder nos conduzirá à vitória. Nosso general Rommel é imbatível nas manobras militares. E da base? Ele fala da base? Um caminhão carregado de barras de metal. O capitão ordenou que fosse descarregado no laboratório 1. Por que tão pesado? Seria ouro? É a base do ouro. Deu-me 16 comprimidos e mandou entregar a cada soldado. Mandou-me criar um código para a combinação. Eu vou usar o aniversário da Elisa. Mas quem é a Elisa? É a minha mãe. Essa é a combinação. Mas em que ordem será que os números estão dispostos? Vai, continua lendo. Acho que sei o que aconteceu. Se eu não estiver enganado, os soldados do seu pai estão aqui. Quando concluíram a missão, mandaram que tomassem cianureto. Deve ter sido difícil. Recebeu ordens para matar sua tropa. Estranho. Eram 18 homens. 15 estão aqui. 2 lá em cima, isso dá 17. E cadê o que falta? Todos dentro! Ai! Não! Anda logo! Eu sou o homem que falta. Fui esperto bastante para não obedecer seu avô. Você é esse homem? Só pode ser um. Ele é o Adolf. Como sabe o meu nome? Está gravado aqui. O último homem não tomou o comprimido e pôde matar. Você matou o meu avô? O seu avô é um grande canalha. Ele até envenenou seus soldados. E quando eu me recusei, ele atirou nos meus joelhos. Eu esperei muito esse dia. Por muito tempo. Saiba que o ouro é por direito das Nações Unidas. Se estiver aqui, esse ouro é meu. E ninguém vai tirá-lo de mim, entendeu? Vocês vão na frente. O ouro sempre atrai a escória. Ataque! Eu tive uma ideia. Se oferecermos mais, eles podem trabalhar pra gente. E depois resolvem ficar com a sua parte. Cala a boca! Andando! Andando! Não para, não! Anda! Anda logo! Atrás de mim! Por aqui! Ai!